Olá, amigos do Faro Frame. Esta é uma fatia do vídeo de bastidores e curiosidades disponível acima. Aproveitem. Número 6. Não há diálogo nos primeiros 25 minutos do filme. E nem nos últimos 23, excluindo os créditos finais. Com essas duas longas sessões e outras mais curtas, há cerca de 88 minutos sem diálogos no filme. Então, é uma coisa interessante que o Kubrick foi apaixonado, né, por cinema mudo. Então esse é talvez um motivador de que ele ter feito ali uma obra-prima dele, de ele achar que as imagens a imagem falaria mais do que o som entraria para complementar. Então a gente até fala na curiosidade aí que tem quase 90 minutos, o filme tem 2 horas e pouco, 90 minutos sem diálogos, né? E às vezes quando entra um diálogo não vai acrescentar muita coisa, né? Só quando tá no começo lá, acho que tem quase 30 e poucos minutos sem diálogo, e quando entra um diálogo, é um diálogo casual. Não é algo que, nossa, mudou, né? É um diálogo casual. Action!